Olá, bom dia! Cá estamos mais uma vez na Biblioteca Municipal de Sesimbra para levar mais uma história até à vossa casa. Desta vez temos como sugestão Ovelhinha da Amelã, de Isabel Minhoz Martins e Yara Cono. E cá temos, para ajudar-me na minha história, a nossa ovelhinha. Ovelhinha da Amelã, para que queres a minha lã? Para fazer um casaquinho e ficar bem aconchegado. Se tapar bem a barriguinha, já não fico constipado. Ovelhinha da Amelã, para que queres a minha lã? Para fazer um barretinho que me aqueça a cabeça. Com as orelhas bem tapadas, não há mal que me aconteça. Ovelhinha, dá-me lã. Para que queres a minha lã? Para fazer um bom cachecol e tapar bem o pescoço. Tenho frio, ovelhinha, tanto frio que já não posso. Ovelhinha, dá-me lã. Para que queres a minha lã? Para fazer um par de luvas e cobrir as mãos geladas. Olha bem como estão roxas, assim ainda acabam congeladas. Ovelhinha, dá-me lã. Para que queres a minha lã? Para fazer um par de meias, porque já nem mexo os pés. Olha como estão frios. Ovelhinha, tu não vês? Ovelhinha, dá-me lã. Para que queres a minha lã? Para fazer um sobretudo que me tapa até aos pés. Tu tens sorte, estás quentinha. Agora é a minha vez. Meu menino, toma lã, podes levar todo o meu pelo. Este inverno vai tão frio que se não te basta um só novelo. Leva-me a lã da barriga, leva-me a lã da cabeça, leva-me a lã do pescoço, não há nada que te impeça. Leva-me toda a lã das mãos, leva-me toda a lã dos pés. Leva tudo na tosquia, pois chegou a tua vez. Ovelhinha, ovelhinha, com a tua lã eu já fiz um casaco e um barrete e fiquei muito feliz. Já tricotei um cachecol, umas luvas e umas meias. Mas pus-me a pensar, ovelhinha, e se isto tudo fosse meias? É por isso que te trouxe um casaco que eu fiz, umas luvas e umas meias e até um barrete para o nariz. Tricotei-te umas pantufas, uma para cada pata. Se te servirem, ovelhinha, não haverá frio que te abata. Não me esqueci de um barrete para tapares a cabecinha. Vais passar bem o inverno, está prometido, ovelhinha. E com pozinhos de perlim-pim-pim, a nossa história chegou ao fim. Então já sabem, no próximo sábado de manhã, cá estaremos com mais uma história outra vez. E não se esqueçam, fiquem em casa. Por mim, por ti, mas por todos. Fiquem bem.